confusão. Vai jogar postura e vou bater, não vai se branco. Toma! Vocês sabem que sou bom e não vou parar. Cria da fila, companhia. Vocês não precisam me apresentar. Já ouvi demais, hoje trago respostas. As minhas escrevas portam minha alma. Quando elas tocam, vocês batem palmas. Mas sabemos bem que na internet é fácil falar. No mundo real, cadê seu apoio? Que eu precisei e não tava lá. Por isso segui, também tava comigo. Mas se não tivesse, também tinha ido. Apostei e no meu trabalho, treinando o caminho, se pega atalho. Agora eu sou forte, mas estou memória. Mas tudo lá dentro, e dá uma palma suave. Já tô muito acostumado. A minha batalha, eu vou te passar. Estamos trajados, estamos fechados, meus aliados, bebida na casa. Mas eu não gostava, você fala com mais, te deixo gostado. Tô cortando o ritmo, morrendo no ouvido. Aqui das minhas mãos, sabe o que eu sei? De coleta a gente, teste sem limite, me toma no jogo. Quase é bom, quero, firma da forte, o rumo cerrado. Não é culpado, quem me apoiou, tá aqui comigo. Se você não vai, me paga de amigo, porque eu sei que eu não sou na atitude. Se for continuar, você se feita de fogo. Da sua permissão, amigo, eu quero ser o seu idioma. Eu tava falando de munição. Cada vez tem jeito que faz opinião. Jornal de paz de condição. Eu vou ficar por ele e vou bater, não vai se pronto.